Sua e nossa mãe, a Santíssima Virgem, cada um de nós
saia desta festa com a sua fé. Nosso Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, nascei da Virgem Maria, que se fez homem, também por nós, e subiu aos céus, para julgar os vivos e os mortos, o seu reino. Interceda por nós a Virgem cheia de graça. Pela inveja dos filhos de nascer em Cristo, para que tenha a alegria da esperança e desejem como Arthur alcançar o reino do céu, oremos por intercessão da Virgem Maria. Interceda por nós a Virgem cheia de graça. Que sofrem humilhações e passam fome, para que o Senhor os encha de bem. Está mal.
tá bem.
pra gente fazer uma peça de arte. Não há problema nenhum, dá. Até levava mais gente. E se a senhora não se importar, até é segura. Que é para ir ficar aqui a trabalhar com as duas mãos. É que fiquei mais no aço. Que é para ir ver. Tem que ser se não dá mal. Não tivessem saído, não havia ter saído para possível. Ela gasta as saias todas de anus. Está-se a fechar, mas... Está a piorar. Ainda estão até a virar para trás. Vamos ali para fazer o povo. É que está melhor. Senhor, desculpe. Não há problema nenhum. Eu estava lá a aguentar um. É um desastre quando é isso. Thank you.
Yeah, Elise!